Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Sim, o seu canal preferido. Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4 diesel? Você precisa se inscrever nesse canal. Está procurando a sua primeira caminhonete? Você tem que se inscrever neste canal. Você está querendo saber dicas de manutenção para a sua 4x4? Você tem que se inscrever neste canal. Olha o que temos aqui. Eu vou mostrar para vocês agora o Santuário Garboso. Se você é novo nesse canal e veio através de informações desse modelo de Hilux, saiba que nós temos um nome próprio para as garbosas. A Hilux quadradinha é chamada modelo garboso, certo? Tem a garbosa. Tão garbosa. Que só tem uma, que é aquela ali, ó. Essa é a garbosa, a minha Hilux, certo? Essa é a minha. Tem vídeo dela no canal aí, essa playlist que vocês estão vendo no canto da tela aí, é a playlist com os vídeos do serviço brutal que fizemos nela, certo? Uma revisão de 300 mil quilômetros, inclusive era Garbosa 300 mkm. E aqui ó, o adesivo que o meu amigo José Galego mandou, coladinho aqui, clube dos 300 mil quilômetros. Ah, Netão, tá escrito milhas em inglês, e daí? E daí? É 300 mil quilômetros, nós estamos no Brasil. Beleza? Muito bem. Olha um F-150 ali, ó. Dito isso, certo? Tem a Garbosa, que só tem uma, e tem as modelos Garboso, que são a Hilux de 92 a 2001 2.8. Tem a SW4 modelo Garboso, que é essa que eu vou mostrar para vocês aqui, e tem a SW4 modelo semi-garboso, que também temos uma ali. E as Hilux 3.0 aspirada e turbo de 2002 a 2004 também são os modelos semi-garboso, ok? Então deixa eu mostrar para vocês como é que está hoje aqui esse Santuário Garboso. Até para os proprietários das caminhonetes que estão aqui, eles verem como é que estão suas caminhonetes e tudo, beleza? Principalmente aqui estão mais curiosos, né? O pessoal mandou para cá, quer saber de alguma notícia. Então vamos lá. E eu não falei, esse aqui é um vídeo de sabadão, beleza? Olha, temos aqui a SW4 do Basti. Olha que caminhonete linda, gente. Essa frente da SW4 é show de bola, né? A grade é inteiriça no farol, certo? Vocês estão vendo que a grade e o farol é uma peça só? Ó, a moldura aqui do farol, ó. Essa moldura do farol, ela é inteiriça com a grade. A Hilux, os modelos Garboso, são separados. A moldura do farol é uma peça e a grade é outra peça, tá vendo? Ó, duas peças separadas aqui, ó. Muito bem. A do Basti é vazamento no motor e mais alguns... É, na verdade, uma revisão brutal com reparo de vazamentos, certo? E aí, moçada, o que acontece? Eu sempre digo o seguinte, eu não falo para vocês que é o dono do carro que manda fazer o serviço. O dono do carro manda fazer um serviço e aí o mecânico, o Zeba, faz o que ele acha que é melhor. Olha isso aqui, ó. Olha esse... Deixa eu esticar o pescoço. Opa, enganchou o cabo. Vamos lá. Olha isso aqui que eu vou mostrar para vocês ali. Eu estiquei o pescoço aqui e virei. Olha o que fizeram aqui nesse coletor de tubagem. Soldaram o coletor no tubo do motor. Tem base no negócio dele, gente? Que nome que se dá pra isso, hein? Colocaram um parafuso soldado embaixo. Tá vendo? Tá soldado um parafuso. Por quê? Porque com certeza ficou vazando, vazando, vazando. Não parava e o cara fez isso aí. Aí, ó. Vocês estão vendo que tinha um vazamento bem aqui, ó. Ó o vazamento preto aqui, ó. Talvez o vazamento nem era ali naquele anel. Ali tem um anel de vedação. Talvez não fosse ali. Talvez podia ser aqui em cima, ó. Aqui tinha outro vazamento, ó. De fumaça. Não esse de óleo, eu tô falando de fumaça, tá? O de fumaça é seco, aqui nesse canto. Tá vendo? Muito bem. Aí o cara me faz uma dessa e outras coisas já que a gente já viu nessa caminhonete aqui. Pra gente corrigir. Certo? Então esse aqui é SW4 do Basti. O motor já foi removido, já tá na bancada, já tá lavando. Certo?
Essa é uma Celestina que vocês já viram o vídeo dela no canal, mas ela tem um vídeo próprio e tá fazendo o serviço. Ela já fez uma Brutal e tá fazendo serviço no diferencial traseiro. Mas o vídeo dela, eu não vou mostrar o serviço, eu quero que vocês assistam o vídeo, que eu vou falar pra vocês, tem uma coisa inédita nessa caminhonete que eu nunca vi acontecer com esse modelo Garboso aqui. Já vi em outras caminhonetes, não com o modelo Garboso, certo? Uma Devintona Style aí, ó. Mas não é nosso modelo Garboso, certo? O chassi do Sbitera, a Hilux Iceberg. Tá aqui, digamos, o chassi está pronto. Suspensão dianteira montada, quatro amortecedores, caiaba, chassi pintado. Tem o vídeo do chassi aí no canal também. Então aqui a Iceberg está pronta, o chassi. Está fazendo agora a lataria dela. E tem o painel frontal que estamos procurando de marca boa, beleza? Mas tá, já está na lataria dela, já está na funilaria a parte da cabine. Vamos esperar chegar agora. O motor dela está quase pronto, certo? O motor da Iceberg está quase pronto. Vocês estão percebendo que eu estou até com dificuldade de me locomover aqui dentro da oficina, graças a Deus, né? Essa Hilux aqui é outra Hilux azul, certo? Essa aqui é a charmosa do Carlos de Aparecida do Taboado, o Braga. De Aparecida do Taboado. Ô Braga, manda um abraço aí pra galera de Aparecida aí, hein? Essa do Braga também tem uma grade semelhante à da SW4, tá vendo? A grade é a mesma do... é inteiriça com farol. Essa grade aqui, se eu não me engano, é de modelo da América do Sul. As do Brasil são todas partidas ali. Ou tripartidas, né? São partidas aqui e partidas ali na moldura do farol. Acho que o dono anterior colocou porque achou mais top essa grade aí. A do Braga tá aqui também, certo? Já estão fazendo a avaliação dela para a gente fazer o serviço de revisão Brutal. Freio, suspensão, corrigir algumas coisas que a gente está vendo aqui, que a gente já viu. Tentar voltar à originalidade de alguns componentes. Por exemplo, esse parafuso aqui, ó. Descobrir por que colocaram esse parafuso aqui. Tentar voltar ao original, certo? Então, aqui é a do Braga, de Aparecida do Taboado, uma Garbosa. Ele veio rodando com ela daqui, moçada. Ele veio rodando, deixou ela aqui. Essa Hilux modelo Garboso é o bicho, né? Vamos falar a verdade. Essas modelo Garboso são o bicho, certo? Vamos ali agora mostrar os dois motores ali do... Esse motor aqui que o Freshneck tá montando é da Hilux Iceberg. Aí, Sbitera, gostou? Freshneck é o artista. Passou, ele não passou na fila do capricho. Ele é o gerente da fila do capricho, né, Freshneck? Olha aí, a bomba d'água nova. Bomba de óleo novo. Rapaz, no dia que estava sem essa tampa aqui, estava linda essa frente aqui, ó. Correia dentada nova, certo? Motor colocado. Selos do motor trocados com... Vocês vão ver no vídeo. Coletor descarbonizado. Olha que beleza aí. Parece novo, né? Tá aqui o motor, certo? O Freshneck tá fechando ele. Esse motor não foi feito, tá? Ele foi revitalizado. E fique bem claro isso. Ó, bomba de óleo novo. Esse motor foi revitalizado, certo? Ó, esse coletor, essa junta aqui que tem que colocar nova lá, ó. Quando tá fazendo aquele coletor de escapamento aqui, ó. Beleza? Ligação recebida, gravação interrompida. Como eu tava falando pra vocês, esse motor do Sbitera não foi retificado, tá? Ele está passando por revitalização. Afinal, esse motor tá muito bem, obrigado. Ele veio de Salvador aqui sem revisão. Imagina, esse motor tá ótimo. Então a gente revitalizou o motor, certo? Aí trocamos essas peças como bomba d'água e bomba de óleo por prevenção, certo? E por causa do desgaste que deu aqui, ó. Corroeu aqui, ó. Ó a diferença aqui. Deixa eu pegar a peça velha. Ó a diferença aqui, ó. Tá vendo aqui? Essa corrosão aqui na peça velha. E ali a nova, ó. Corroeu. Então tem que trocar. E aí eu troquei esse tubo também aqui, ó. Essa conexão, ó. Essa derivação de água aqui. O pessoal tá com problema de achar essa conexão aqui. Eu vou mostrar pra vocês. As 2001 em diante tem dois canos, certo?
E até 98 é um cano só aqui. Eu vou mostrar ali naquelas luzes, vocês vão entender essa diferença aí. E aqui está o motor do Basti, em contraste com aquele ali que está quase pronto, que foi desmontado, o cabeçote foi tirado. Vamos colocar aqui, já fez toda a medição. Eu vou ver certinho qual que vai ser o que não seguir com ele. Vai ser só uma revitalização mais profunda, o que vai ser feito, beleza? Então o motor está aqui, assim que ele chega, vocês estão vendo, certo? O motor chega assim, as peças chegam dessa maneira aqui, ó. Entendeu? E aí daqui a gente começa a revitalização do motor, certo? Mostrando ali aquele cano de água que eu falei para vocês verem a diferença, olha aqui, ó. As 98, todas as caminhonetes, olha lá ele aqui, ó. Tá vendo? Ele só tem esse cano aqui, ó. Não tem uma derivação para cá, como as mais modernas. Que essa água vai para a bomba injetora, essa água aqui, ó. Resfriar um sistema da bomba injetora ali, ó. Então tem esses dois aí. Dá para colocar aquela derivação nesse modelo aqui. É só isolar a segunda parte, beleza? Vamos falar agora dessa SW4 Femi Garbosa 3.0 Turbo. Olha ela aí. Essa está retificando o motor. Essa está retificando o motor. O motor já está montado ali. Ó, o motor dela já está montado. Está esperando a bomba de óleo chegar. A bomba de óleo estava em falta. Veio um errado, teve que pedir. O cabeçote está aqui montadinho, lacrado. E o motor está aqui embaixo, ó, pronto. Certo? Assim que chegar a bomba de óleo, continua a montagem desse motor aí. Está aí, show de bola. Não vou tirar isso fora. Está aqui a SW4. Essa é uma SW4 semi-garbosa. Ela é 97, certo? 1997, turbo. Caminhonete excelente, tão boa que vocês sabem que eu saí daqui de Sinop para buscar uma dessa. Aí ela vai passar por um protocolo Águia, no motor já está sendo montado. O problema, qual que está sendo o grande problema, sabe? Peças boas, está difícil, está muito difícil peça boa. Aí tem essas peças importadas aí, gente, que não funcionam. Resumindo, a gente vai ter que partir para o original. Voltamos, e aí para achar o original, dá um trabalho achar o preço original dessas peças aqui, o número, a aplicação correta, que muda, sabe? Vai mudando. Então a gente precisa ter muito cuidado com isso aí, para pedir essa peça. Então essa SW4 aqui, ela foi lançada em 96, 97. Essa é um modelo semi-garboso. E as Hilux 3.0 também são semi-garboso. Portanto, vocês estão vendo, a gente tem uma SW4 de inscrito, outra SW4 de inscrito lá no canto, azulzinha do Braga e o chassi dos Bitra, que vocês viram o motor ali. E mais aquela azulzinha ali que é de inscrito nosso, de cliente nosso da cidade, certo? Como alguém já falou, a Águia Auto Mecânico está se transformando em referência em Hilux quadradinha. Eu acredito, eu já falei isso em vídeo, né? Eu acredito que a valorização que o Gol quadrado sofreu vai ser... Ou sofreu não, né? Não sofreu valorização. A valorização que por qual passou o Gol quadrado vai ser a mesma coisa que essa Hilux quadrada. Essas modelos garboso e semi-garboso. Vai ser um fenômeno idêntico. Caminhonete dessa que tiver inteira vai ser vendido na faixa de 100 mil reais, como já estão pedindo. Porque são muito boas, gente. São muito boas. O defeito que eu sempre falo, não adianta, não se engane. Essa não. Essa aqui tem canela. Essa é brutal para dar. Essa é show de bola. Agora o modelo garboso, motor 2.8, é lenta, moçada. É fraca, não tem desempenho, não tem arrancada. 100 por hora, 110 no máximo, beleza? Aqui o menino chinês que acabou de levantar para mim aqui. Então vocês estão vendo, eu vou precisar fazer uma geral nessas caminhonetes todas. Tá precisando fazer algumas peças de suspensão que eu vi aqui já. Por exemplo, esse estirante, ó. Tá com a bucha estourada esse estirante aqui. Olha isso aqui, tanto tá estourado esse estirante, ó. Tá vendo aí, ó? Totalmente estourado esse estirante. Olha lá, aquele outro lá também, ó. Isso aqui tudo compromete a estabilidade da caminhonete, tá vendo? Olha lá, esse aqui, ó. Olha como é que tá estourado aqui, ó. Beleza? Então, moçada. Moçada não, né? Então, guerreiros do BDA. Eu não consigo passar aqui, né? Não vou conseguir passar aqui.
pessoal tem que tirar ali o... Tirar ali essas caminhonetes, eles vão colocar pra fora. Então eu queria mostrar pra vocês aqui como a Águia Automecânica está realmente no Santuário Garboso. Olha que interessante aqui. SW4. Hilux. Hilux. SW4. Outra Hilux ali. Show de bola. Aproveitando, ó, as duas azul. Olha o que eu tô falando pra você. Essa aqui é 98, como a do Braga. Certo? Essa aqui é 97. Essa aqui é 97. Olha a grade dianteira dela. Tá vendo? A grade tripartida, ó. É partida aqui, na muda do farol, e ali também. A do Braga, que é, se eu não me engano, também é 97. É 97 também? Olha o número do vidro aqui, ó. 97. Deixa eu ver se a etiqueta ainda tá aqui. Na etiqueta já. Mas é 97 também? Vocês viram a diferença da grade? Então essa grade aqui, às vezes o dono anterior colocou ela. É grade de caminhonetes de fora do Brasil. Tá vendo? É um modelo de grade diferente, ó. Vocês podem perceber aqui, olha essa grade aqui. E olha lá da Celestina lá. Deixa eu dar um zoom na Celestina, ó. Ó. Da Celestina. E da Charmosa. É isso aí. Essas grades aí, beleza? Então, guerreiros do BDA. Quero mostrar para vocês a atualização dos serviços. Para os donos das caminhonetes verem que estão aqui. Estamos montando, trabalhando, estamos mexendo. O único problema é falta de peça. Falta de peça de qualidade. Ah, Netão, tem no Mercado Livre? Tem mesmo. Se eu for comprar no Mercado Livre, eu compro aqui aqui na rua. Eu estou falando peça de qualidade, original ou de marca conceituada. Show de bola? Então, a gente vai precisar... ter um pouco de paciência aí nessa parte de peça, beleza? Agora vamos fazer o seguinte. Eu vou mostrar um kit de correia dentada da Schaeffler. Sabe aquele Deócta da correia dentada aí? Aquele jornalista picareta? Pois é, fim de sabadão, surtidão. Daqui a pouco, pergunte ao mecânico Netão. Antes de partir para as perguntas, eu vou mostrar para vocês um kit que eu tenho da Schaeffler ali. Vocês vão ver. Vamos lá acompanhar comigo. Vamos lá ver. Vamos lá. Peraí. Antes de passarmos para a peça, eu quero mostrar para vocês ali um kit de correia dentada. Como é vídeo de sabadão, tem que ter participação dos inscritos. E olha só, 4 caminhonetes de inscrito, modelo Garboso e semi-Garboso. Certo, certo. Olha o que que a Charmosa, o que que o Braga trouxe para a Charmosa. A Charmosa está aqui, certo? E olha o que ele trouxe para colocar nela. Olha o que... um pneu General Graber. E olha que interessante. Ele trouxe uma medida um pouco superior, né? 225-75-16. Uma medida um pouco maior que o original, mas menor do que o uso na Garbosa. Olha só como que vai ficar legal esse pneu nela, moçada. Olha que pneu style. Vai ficar show de bola. 4 pneus aqui para Charmosa. A gente vai instalar nela, beleza? Então, eu esqueci de falar esse detalhe que deixou os pneus aí para ficar... Nossa, essa caminhonete vai ficar top demais. Vai ficar top demais. No vídeo dela, eu falei que eu chamo ela de Smurfette, tá? Eu não sei quem teve essa ideia desse apelido. Ninguém gostou do apelido Smurfette. Então tira isso de circulação. Tira de circulação, beleza? E mais um detalhe. As duas SW4. Aqui é SW4 do Basti. Esse modelo Garboso, ele teve a geração do Brasil de 93 a 95. Certo? Se eu não disse isso no vídeo, tô falando agora. E a semi-Garboso é de 96 a 2002, beleza? E os dois últimos anos, 2000 e 2002, tem a bomba semi-eletrônica, beleza?
Então as SW4, modelo garboso, semi-garboso, vão até 2002 e as Hilux vão até 2004, beleza? Para ficar claro aí a definição de Hilux garbosa, semi-garbosa. Show de bola? E na minha opinião, essas modelos garboso, semi-garboso, são lindas demais, gente. Olha essa caminhonete do Basti. Olha essa roda. Deixa eu ficar meio de lado aqui. Por causa dessa luminosidade. Deixa eu colocar a mão aqui, como o inscrito falou. Vou colocar a mão aqui. Aqui. Olha aí. Olha essa caminhonete. Olha essa caminhonete. Olha o que temos aqui. Uma Hilux incrivelmente cinza 2019. Olha que lindeza. Olha a Hilux cinza. E a SW4 garbosa do Basti também cinza. Olha que contraste de gerações. Que beleza, né? Só faltou ser uma SW4 essa Hilux aqui. Então é isso. Agora, dados esses esclarecimentos, vamos agora gravar a parte da peça que eu quero comentar sobre essa farofada que o nosso ilustre picareta falou aí, beleza? Vamos lá. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Eu vou agora apresentar para vocês um kit de correia dentada fornecido para a troca da Volkswagen Amarok. Um kit fornecido pela Schaeffler, que é detentora, dentre outras marcas, Ina, Look e Fag. Deixa eu mostrar para vocês aqui, porque vocês sabem, há alguns dias atrás, aquele, não sei se é jornalista, se é entusiasta ou qual é a dele, o senhor Boris Feldman, mais uma vez, ele fez das dele. Porque, vocês sabem, algum tempo atrás ele disse que sistema de freio traseiro não há o que sujar e qualquer mecânico que faça limpeza naquele sistema, isso é picaretagem. Muito bem. Ele também disse que óleo de câmbio automático não se troca. Quem acompanha o canal já viu aí quantos câmbios automáticos estão com o óleo queimado e contaminado. E óleo de câmbio manual também. Por fim, ele inventou outra da troca do óleo do motor, que não se troca com 5 mil. Enfim, agora ele foi longe demais. Agora ele extrapolou todos os limites do bom senso. Porque até mesmo ele trouxe à baila uma fake news. Porque ele disse que entrou em contato com a Schaeffler e a Schaeffler garantiu a ele que rolamento tensor de correia dentada roda 300 mil quilômetros. Muito bem. Vamos ver aqui a peça primeiro? Vamos lá. Eis o kit que eu quero mostrar para vocês da Schaeffler, certo? Marca de fantasia, Ina. Da companhia Schaeffler International, certo? Timing Belt Kit. Kit de correia de sincronismo. Aí você abre a caixa. Vem uma correia de altíssima qualidade. Certo? Muito bem. Aí você vem aqui. E temos um manual de instruções. Outro. Pontos, né? Aquele negócio de fazer ponto com o programa de fidelidade da marca. E olha o que nós temos aqui embaixo. Não só um, mas quatro tensores da Amarok. Que coisa, não é mesmo? Que coisa! Olha só. Um tensor de apoio, certo? Mais um tensor de apoio aqui. Mais um tensionador da correia aqui. Outro tensionador de correia aqui. E um kit de parafusos. Será que parafuso também não troca? Né? Porque afinal de contas, se um tensor, uma peça de metálica, como ele falou, em contato com uma peça de borracha, ele fala borracha, uma peça de borracha, como a correia, se ele falou que aqui é de metálico e vai durar 300 mil, então também não precisa trocar os parafusos, não é mesmo? Se aquela peça ali que se movimenta, que circula, dura 300 mil, imagina um parafuso que está lá parado no lugar. Trocar para quê?
Pra que que a Cheffer manda um kit como esse? Por que que a Cheffer fornece pro mercado um kit como esse? Com todos os tensores, não só o esticador, não só o de tensão mesmo, como os outros de apoio, os outros secundários, as famosas polias loucas, como? Por que que ela faria isso? Por que ela faria isso? Então vocês estão vendo aqui, olha que interessante, a correia nova, o manual de instruções, aqui ó, essas aqui são as marcas que a Cheffer trabalha, ó, Ina, é look, embreagem, Ina, rolamentos, fag e Hovil, certo? Tá aqui, ó. Repex é o programa de... Repex é reparadores, né? Reparadores experts. Então, é um programa de fidelidade da Ina. Ô, Ina, você podia trazer esses kits da Hilux também já, né? Aí, se você pega um kit da Gates ali, outra empresa conceituada, também vem correia e tensor. E agora, quem tem razão? O kit correia dentada que a própria Cheffer fornece ou Boris? Ou Boris? Vocês estão vendo aqui que eu acabei de mostrar para vocês? Esse aqui é o nosso kit que a gente trabalha aqui na Águia, tá? Esse é o kit que a gente trabalha aqui na Águia de correia dentada de Amarok. Aí eu pergunto para vocês agora, quem tem razão? O Boris ou a Cheffer? Não sei. Guerreiros, vocês estão percebendo como a internet, como eu sempre falo para vocês, você tem que ter muita prudência em tudo aquilo que você ouve na internet? Olha isso aí. Um jornalista com canal, com página na internet, com coluna em diversos jornais, né? Já teve programa na TV e tudo e vem com essas inverdades. Aí ele fala que consultou a Cheffer do Brasil. E a Cheffer emite uma nota, que eu vou ler ela na íntegra daqui a pouco, desmentindo totalmente o dito jornalista. Vocês se lembram aqui nesse canal, quando um inscrito aí do mecânico de teclado falou que correia dentada de S10 é para durar 200 mil quilômetros e um arrebentou com 60 mil aqui, 70 mil. Ou o outro que falou que a aplicação do filtro da MAN estava errado para a Hilux. Vocês estão vendo? Ouçam as pessoas que têm um respaldo técnico verdadeiro, não conselheiros de teclado. E o que me assusta é que esses conselheiros de teclado, às vezes aconselham, eu vou até mudar agora, vou envolver a família agora. Às vezes, um jovem que está na adolescência, não escuta os conselhos do pai, escuta os conselhos de qualquer amigo virtual, de rede social. Então essa mentalidade... Parece que tem que tirar ela. Não pode ser assim. É impressionante. E o que mais assustador é que o vídeo que ele fala que correia dentada não precisa trocar o tensor tem a última vez que eu vi, 9 mil likes. E as pessoas falando, é mesmo, o Boris está certo. É o seguinte, se alguma pessoa chegar aqui e falar troca correia dentada e não troca o tensor, eu não faço serviço. Aqui esse serviço não é feito. Aqui não se troca somente correia dentada. Aqui não. Quiser fazer, faça em outro lugar. Nem... Ah, né, Neto, é só falar que tem garantia. Não faça. Porque se der problema, você arruma, mesmo que você vá para a questão, você vá para o... Você tenha razão de tudo, você vai se incomodar. Então, para mim não me incomodar, eu não faço serviço, beleza? Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou ler na íntegra a nota da Cheffer sobre o assunto. Aí é a pá de cal. No nosso amigo aí, beleza? Vamos lá então. Então, guerreiros, aqui tá a caixa do kit correia dentada para Amarok, da Cheffer. E pra gente dar por encerrado e mostrar que existem pessoas que eu não vou chamar de mal intencionado. Não é isso. Não é que o Boris é uma pessoa mal intencionada. Não, ele não é. O que ele quer é fama. O que ele quer é polêmica. Ele quer visualização, ele quer repercussão, ele quer... Está na boca do povo e ele está conseguindo. Só que de maneira inglória, na minha opinião. Você queimar o seu conhecimento, você queimar a forma que você aconselha pessoas no ramo automotivo, é um desserviço para consigo mesmo. Se ele precisa tanto de atenção que lança a mão de artifícios como esse, de expedientes como esse,
de falar de fake news? Falou que entrou em contato com a Schaeffler quando não entrou? Falou que uma peça dura 300 mil quilômetros quando a própria Schaeffler fornece para o mercado de posição um kit com os rolamentos e não só um, quatro parafusos? Infelizmente, está a prova aqui que o nosso amigo, a palavra é essa, ele se equivocou demais. Ele talvez ligou em outro lugar, ele pensando que era Schaeffler, não sei. Na Schaeffler com certeza não foi. Sabe por que não foi na Schaeffler? Porque eu vou ler agora na íntegra a carta aberta que a Schaeffler, carta resposta aberta que a Schaeffler forneceu a todos os mecânicos, reparadores, donos de veículos, contrariando tudo que o Boris falou. Basicamente, ela chamou a atenção dele em duas coisas. Não trate mecânicos de picaretas e segundo, ela não coaduna, não compactua, não confirma nenhuma informação dita por ele naquele fadídico vídeo, beleza? Vamos ler a carta da Schaeffler. Primeiro eu vou ler o comentário que eu fiz. Eu disse bem assim, ó, lá numa postagem no nosso grupo, eu disse assim: eita, a Schaeffler com a classe formidável deu uma CDR no Boris sobre como tratar os mecânicos e ainda afirmou que não compactua do que foi dito no vídeo em questão. Fica a dúvida, o Boris é fake news? Se for, então eis o maior picareta de todos. Chame o que você é, já dizia o poeta. Exatamente. Se ele não entrou em contato com a Schaeffler e usou o nome dela para respaldar a sua ideia, o maior picareta é ele. Eu não estou dizendo que ele é picareta, eu estou dizendo que se ele fez isso, a partir desse momento, ele se torna picareta. E não há ninguém que possa me contrariar, até mesmo ele. Porque você falar que consultou uma empresa de renome internacional, uma empresa alemã, certo? Das melhores do mercado, e não o fez? E outra, usou normas da ABNT desatualizadas? Não, tá errado. Vamos ler agora a carta aberta que a Schaeffler mandou para ele. Escutem com muita atenção. Em relação às publicações e divulgações realizadas pelo jornalista Boris Feldman neste meio de comunicação sobre a troca de tensor simultânea com redentada, a Schaeffler ressalta que o inteiro teor da reportagem não retrata ou condiz com qualquer orientação ou sequer posicionamento da Schaeffler Brasil e que apresenta a seguinte nota de retratação, retificação. A Schaeffler não, olha só, ela não condiz nem retrata nenhum posicionamento da Schaeffler. Ô Boris, você ligou pra Schaeffler, cara? E agora? Explica aí. A Schaeffler valoriza, reconhece e mantém uma relação muito próxima dos profissionais reparadores. Abre aspas para mim aqui agora. Eu falo a verdade que eu já fui em treinamento da Schaeffler, da INA, e eles mandam trocar correia com o tensor. Por isso, desde 1958, a empresa se preocupa em fornecer muito mais do que produtos de qualidade e excelência. A Schaeffler preza por levar conhecimento e capacitação relacionadas à aplicação dos seus produtos. Além disso, entende que os reparadores são o elo fundamental na cadeia de reparação e, por isso, não mede esforços para oferecer todo o suporte e orientação sobre seu portfólio de produtos, sobre seu portfólio e aplicações, a fim de garantir o melhor produto e reparo ao cliente final. Assim, resta claro que a Schaeffler preza pelo zelo técnico da condução das reparações e reconhece a importância e a seriedade do trabalho desempenhado pelos reparadores, motivo pela qual qualquer menção, sugestão ou indução de modo a desqualificar o trabalho dos referidos profissionais não condiz de forma alguma com o posicionamento da Schaeffler. Boris, se você não entendeu esse parágrafo, a Schaeffler diz assim: tenha respeito pelo próximo, valorize o próximo, pois são seres humanos, beleza? Não chame mais ninguém de picareta não, beleza? Porque nesse caso aqui, o picareta está sendo você, porque você não contratou a Schaeffler. Fica a dica, tá? Sou seu amigo, hein? Por isso, a Schaeffler recomenda que cada caso requer avaliação cuidadosa do profissional reparador para que possa ser identificado
quais componentes precisam ser substituídos, a fim de garantir uma manutenção segura, devendo sempre ser observado as recomendações do manual dos veículos. Para cada caso, com base na avaliação do profissional reparador, será feita uma recomendação ao cliente dos itens que precisam ser substituídos. Aqui, a chefe deixou claro, quem decide o que precisa ser trocado é o mecânico. Ah, eu não confio no meu mecânico. Troca de mecânico. Ah, eu não confio no meu mecânico. Então o problema não está com os mecânicos, está com você, meu amigo. É você que tem um problema de desconfiança. É porque você que não é confiável. E já que você não é confiável, você não confia em ninguém. Pois a nossa confissão de mundo, pois a nossa confissão, a nossa opinião sobre o mundo é uma confissão de caráter. Tudo aquilo que você acha que o mundo é, é na verdade confissão de caráter, beleza? Pensando no mercado de reposição e na necessidade de cada cliente, a Chevrolet disponibiliza em seu portfólio desde peças avulsas até soluções completas, kit de reparos, garantindo assim uma manutenção com qualidade para o cliente final e eficiência para o profissional reparador. Os componentes são desenvolvidos seguindo alto nível de qualidade e requisitos técnicos e passam por rigorosos testes de validação e bancadas, garantindo assim a vida útil adequada para cada aplicação. Importante ressaltar que a vida útil está relacionada às condições de uso, quais sejam variáveis como meio de operação, condições de ambiente, uso severo como reboque ou trânsito intenso, ou uso militar aqui de Sinop, além das próprias condições de manutenção do veículo em geral. Alinha-se a isso a necessidade de análise de cada profissional reparador em relação à manutenção preventiva recomendada para cada um de seus clientes. Mais uma vez, é a opinião do reparador que conta. Quanto aos rolamentos, como são componentes dos tensores, o que dita no momento da substituição é a análise do conjunto completo do tensor e não apenas do componente. Uma possível falha considerada prematura em um tensor pode ser originada por diferentes variáveis, tais como condições de operação, contaminação pelo ambiente e também pela condição geral de manutenção do veículo. Portanto, não é só a quilometragem rodada que deve ser observada. Lembrando também que o veículo, mesmo parado no trânsito e o motor em operação, os sistemas estão sendo exigidos, como por ajustes quando esses são necessários. Uma vez identificado o componente avariado, a necessidade da substituição de outros itens periféricos do sistema será indicada pelo profissional reparador, visando uma manutenção preventiva e segura para o cliente. Mais uma vez, a opinião do mecânico é a que vale. Nesse parágrafo, a chefe disse assim, você tem que entender que por mais que seu veículo está marcando lá 50 mil no odômetro e as horas trabalhadas do motor, 50 mil numa estrada são 50 mil quilômetros, 50 mil numa cidade são 50 mil quilômetros, mas e as horas trabalhadas do motor? São quase o dobro, eu diria, devido ao trânsito e engarrafamento. Para as questões relacionadas ao ajuste do sistema do tensionamento ou qualquer outra associada aos produtos da Schaeffler, em caso de dúvidas, essas podem ser sanadas via os canais de atendimento da Schaeffler, sendo eles 0800-011-1029, o SAC, .br@schaeffler.com, contato direto com os técnicos da Schaeffler, plataforma R-Expert e também por meio de visitas técnicas. Além disso, oferecendo os treinamentos técnicos visando a capacitação constante dos nossos clientes de toda a rede. Dito isto, com relação à troca do tensor simultânea com redentada, a Schaeffler recomenda que seja analisado o manual do fabricante, bem como também sejam verificados os elementos periféricos. E importante ressaltar ainda que além do manual do fabricante, para garantir uma maior eficiência na troca e uma melhor vida útil, é de extrema importância que também sejam checados. Parágrafo 1, os manuais, inciso 1, os manuais de instalação, inciso 2, a norma ABNT NBR 15729/2011. Suas eventuais atualizações e as demais normas que possam orientar este assunto. O Boris, mais uma vez, equivocado, eu diria, ele usou uma norma da BNT desatualizada. Faltou ele atualizar. Faltou o produtor da matéria entregar para ele informações corretas. Como eu disse para vocês, eu não acredito que ele está mal intencionado. Não é isso. Ele está procurando visualização, isso está claro, e está com o suporte técnico dele ali, o pessoal da produção não está
entregando o negócio correto para ele, certo? Diante de todo exposto, a matéria publicada pelos Boris Feldman deve ser interpretada única e exclusivamente como do ponto de vista, opinião pessoal do próprio jornalista e não da Schaeffler Brasil Limitada. Pronto. Tudo que aquilo que o Boris supostamente disse em nome da Schaeffler, a Schaeffler acabou de falar que não tem nada a ver com isso e que é tudo ponto de vista e opinião pessoal do Boris Feldman. Eu preciso dizer mais o que depois dessa? Se eu fosse o Boris, eu apagava o vídeo. Eu apagaria o vídeo e tirava. Ou então, o Boris, faz o seguinte, grava um novo vídeo e tira o nome da Schaeffler. Tira o nome da Schaeffler, porque ela falou que você tá de migué. Ela falou que você tá de caô. Por que você vive jogando o cliente contra o mecânico? O que você ganha com isso? Por que você fala que não troca o óleo de câmbio automático? Por que você fala que não limpa o freio traseiro? Ou melhor, que não suja? Você não disse que não limpa, você disse que não suja. Sério? Assiste meu canal aí. Eu ia ligar na Schaeffler. Eu até peguei o 0800 para ligar e achei essa nota aqui. Por quê? Porque segundo o Boris, a Schaeffler disse para ele que o que faz quebrar o tensor é a má instalação da correia dentada. Que o mecânico instala, dá muita pressão no tensor e ele estoura. Eu falei, nossa, que legal, né? E por que será que esse mesmo mecânico, quando põe um tensor novo com a correia nova, o tensor não estoura? Por quê? Essa era a pergunta que eu faria para a Schaeffler do Brasil. Eu ia ligar no saque, alguém me atenderia, ia para o suporte técnico e ia fazer essa pergunta. Mas, diante dessa nota aqui e com esse final que a Schaeffler diz que é exclusivamente ponto de vista do Boris, não tem por que eu perguntar isso para a Schaeffler. Quem tem que responder isso é o próprio Boris. Boris, por que que o mecânico, esse mesmo tal de picareta que você fica ofendendo as pessoas, desrespeitando, quando ele monta com um tensor novo, o tensor não dá problema? Por quê? Por que só dá problema com o tensor usado? Que efeito sobrenatural é esse? Que magia é essa? Que entendeu o que você fez, Boris? Você não entendeu? Então tá na hora de se aposentar, beleza? Então, galera, é isso aí. Eu tinha pra falar pra vocês isso aí. Aqui na Águia Automecânica 4x4, a gente só troca a correia dentada junto do tensor, do tensionador e de todo... Ligação recebida, gravação interrompida. Eu tava falando, não coloquei no modo avião. Muito bem. Aqui na Águia Automecânica 4x4, a gente troca a correia dentada com tudo. Correia, tensor, tensionadores, parafuso, da Hilux, daquele pistão acionador. Uma pessoa hoje me perguntou, eu preciso trocar? Eu falei, sim, precisa. A Daico, outra empresa séria de correia, tem o kit completo. Correia, tensor e pistão acionador. Tem que trocar. Pronto, acabou. Tem que trocar, não tem acordo. Ok? Beleza, moçada? Beleza, guerreiros do BDA. Então, já que é um vídeo de sabadão, vamos agora correr para o abraço. Vamos para aquele momento que você esperou a semana inteira. As perguntas e respostas do BDA. Pergunte ao mecânico Netão! Para nossa alegria! Mais um sabadão do BDA. E como eu disse para vocês no começo do vídeo, este está sensacional. Sensacional! Vocês viram aí as caminhonetes que estão aqui, quatro modelo Garboso, que estão fazendo revisão, motor, revitalização. E eu passei o status de cada serviço. Mas, e ainda, você viu que eu comentando a carta que a Schaeffler mandou para o nosso ilustre Boris Feldman. Que ele pode até falar que não, mas ele não contatou a Schaeffler para escrever, gravar aquele vídeo falando que correia dentada não se troca junto com o tensor. Infelizmente, vocês viram que a Schaeffler deixou claro que isso é a opinião do próprio Boris. Nada a ver com ela, com a opinião dela, da Schaeffler. Beleza? Terminadas as devidas apresentações, vamos ver agora um vídeo dos inscritos. Olha a filhinha do Eder Zuck curtindo o canal aí. Não, olha que sensacional. Isso que eu digo pra vocês, o BDA é o canal da família brasileira. Olha aí. Agora sim, mas lembrando que tu me entende. Oh!
Ana. Não, moçada, não se esqueçam. Tá, oi. Moçada, na minha rede do BDA. Sabadão, voltando ao normal, vídeo das perguntas. Bom demais, né? Muito bom, né? E mais, no vídeo Dirigindo Filosofando, eu coloquei bem no finalzinho o vídeo da visita na Bardal. Ou na, da visita a Bardal. Então vou fazer o seguinte, vou colocar ele agora pra vocês, pra quem não assistiu o vídeo inteiro, assiste agora aqui, ó. O vídeo lá da Dirigindo Filosofando. Vou colocar agora o vídeo lá da visita que eu fiz lá na Bardal. Dá uma olhada aí. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, não é isso aí? Pois é, moçada. Moçada não, guerreiros do BDA, tem que mudar. Olha aqui que eu tô aqui, com o camisa 10 aqui, ó. Capa preta tá aqui. Camisa 9 tá ali. Entendeu? Eu tô aqui, ó, na Bardal de Rondonópolis, Mato Grosso. É daqui que vai nossos produtos Bardal aí. Beleza? Wesley, Valdo, Murilo. O pessoal tá aí conosco aqui. Vim fazer uma visita aqui pra mim acompanhar a filosofia de trabalho, pegar ideia, desenvolver uma parceria aí, beleza? Enfim, Wesley. E aí, tamo junto. Firme e forte, Bardal 100%, né, Natão? Tudo anda bem com o Bardal. Tudo bem com o Bardal. É isso aí, Netão. Murilo. Parceria aí que estamos colhendo resultado. Netão veio conhecer a nossa loja aqui em Rondonópolis. Uma parceria firmada aí com o canal e com a loja Ag Auto Center em Sinop. É isso aí. Um abraço. Tudo começou com ele, foi com um amigo nosso lá, antigo. E aí começamos, aí conheci o Wesley, que é o capa preta. Olha a roupa preta dele já para mostrar. Entendeu? E aqui, ó, tem um Auto Center aqui. Ó, pro Max Bardal, os produtos ali. Tem o CD aqui, o depósito, CD, tudo aqui na loja aqui, Rondonópolis, Mato Grosso. Aí quando eu vim com essa estrutura aqui, eu entendi porque que aqui é o que vende mais Bardal no Brasil. Aqui vende mesmo, moçada. Aqui o pessoal tá agarrado na orelha. Beleza? Então é isso aí. Isso aqui é um mostrando onde que o pessoal pergunta, onde você vai? Tô aqui, ó. Show de bola? Pegando a cultura do pessoal aqui, pra dar aquela. Pega um pouco do dele, um pouco do nosso, a gente vai expandindo a mente, beleza? Protocolo Águia, né, Natal? Protocolo Águia. Aí, ó, Protocolo Águia, coisa boa. Protocolo Águia. Falou? Beleza, galera? Tamo junto. Valeu, um abraço, pessoal. Valeu. Beleza, né? Esse aí é o pessoal da Bardal, o proprietário da distribuidora de Mato Grosso. Vocês sabiam que a distribuidora do Bardal do Mato Grosso, que é sediada em Rondonópolis, é a maior do Brasil? Só perde, obviamente, pra fábrica, né? Que distribui mais, mas depois da fábrica, é a maior distribuidora do Brasil, é a de Rondonópolis. Beleza, né? Show de bola, não é mesmo? Muito bem. E para encerrar, ou melhor, para encerrar não, para continuarmos com as apresentações, olha isso aqui, essa aqui eu tenho que mostrar para vocês. Sensacional aqui, ó. O Ney Vlogs é um ex, olha só, é um ex Triton Zero. E aí ele comprou uma Hilux. Ele comprou uma Hilux. Aí ele falou assim, ó. Ele falou assim. Olha o que ele falou. Dimas, o Ney Vlogs é ex Triton Zero. Mig, pode chamar o pai de Neto Lux. Sou muito grato a você, Netão, pois você me trouxe para o lado claro da luz. Do dia que me convidou para comprar um Hilux. Obrigado, meu amigo. Hoje e sempre. Aí, Dimas. O ex-tritonzeiro falando que veio pro lado. O lado. O lado do bem, o lado da luz. Vocês assistem Guerra das Estrelas? Eles não falam. Luke Skywalker, não vá para o lado negro da força? Então, o Ney Vlogs veio. Não foi pro lado. Não continuou no lado negro da força. Ele veio pro lado do bem. Beleza? Muito bem, dito isso, né, agora vamos começar o que vocês estavam esperando, as perguntas da semana. Começamos muito bem aqui com Ari Conceição. Netão, boa tarde, adoro assistir seus vídeos sobre as caminhonetes diesel. Me ajuda aí na escolha de uma boa caminhonete, já tive uma Triton, agora estou com a Flex, uma Hilux Flex SRV 4x4, mas bebe muito. Quais delas você me indica para o uso geral, viagem, etc.? Por favor, quais delas dão menos problemas de motor? Porque é caro as manifestações. Adoro as caminhonetes a diesel. Me ajuda aí, anos 2014 até 2016. Um abraço, Netão. Se tu quiser, pode responder no privado. Qual? Triton, Hilux ou Ranger? Ei, qual que eu responderia, moçada? Ari, você viu o que o Ney Vlogs falou. Ele tinha uma Triton, abandonou esse lado negro da força e veio para Hilux. Comprou um Hilux e está satisfeito. Ele está grato a mim. Moçada,
Vocês já sabem várias vezes, moçadão, guerreiros do BDA, que eu digo sempre as melhores caminhonetes, Hilux, Triton, S10, sempre são as melhores, certo? Ari Conceição, eu te aconselho a comprar Hilux 14 ou 15. Em breve vai ter um vídeo do Hilux 15 que foi comprado aqui com 120 mil quilômetros. A caminhonete é sensacional. Espera esse vídeo que vai ao ar. É um vídeo que ela fez revisão pós-compra e eu faço uma apresentação. Não é um review da caminhonete, eu faço uma breve apresentação dela ali. Então você assiste esse vídeo que você vai entender por que ela é tão boa assim que eu digo para vocês, certo? É o Hilux 1415. Então espera esse vídeo. Então nesses anos que você quer, sem dúvida alguma, eu aconselho o Hilux 1415, beleza? Guerreiros, e para não perder o costume, faz tempo que ele não aparecia aqui nos comentários, né? Olha o nome do cara, Senhor Ateu. Eu coloquei ali, Ateu. Aí ele falou bem assim, olha só, olha o naipe da deselegância do cidadão aqui. Para, Netão, isso não é verdade. Quanto a Repsol está te pagando? Eu sou mecânico. Um detalhe aqui, ó, Repsol, ó. Um detalhe, aprendi a trabalhar no Senai. Estudo muito sobre o assunto. Falar de Bombil, ela, provo através de testes laboratoriais a sua qualidade. Não desmerecendo outras marcas, que são excelentes produtos. Aqui você forçou a barra. Usa esse produto também, é bem diferente de comportamento. O seu boné já diz a verdade. Empurra terapia, sou um macaco velho, like. Você deu like em quem, meu filho? Quem que você deu like? Olha aí. Eu não estou constrangendo ninguém, porque é um nickname, Senhor Ateu, e ele fala assim, o fim dos templos está chegando, né? Dos templos, não dos tempos. É que essas pessoas, elas pensam que o mundo não acaba, né? Mas acaba. Lá em Tessalonicenses, Deus fala que ele abandonou essas pessoas para crerem na mentira, crerem no engano, entendeu? Lá em Tessalonicenses, vou colocar no cantinho da tela aí a passagem bíblica e você procura depois. Então você pode ver que Deus tem algumas pessoas que Deus fala, ah, você não quer acreditar? Não acredita em nada. Ele é o Senhor Ateu, obviamente não acredita em Deus. Qual que é o grande problema do ser ateu? É que quando a pessoa passa a ser ateu, ela não acredita em Deus e, portanto, passa a acreditar em qualquer outra bobagem. Qualquer outra bobagem ela acredita. Acredita que o ser humano veio de uma bactéria que virou um girino, que virou um peixe, que virou um pássaro, que virou um macaco, que virou um ser humano. Puxa vida. Força, né? Senhor Ateu, seguinte, cara. Você falou assim que não é verdade. Por que você disse isso? Quando você fala que a pessoa não está falando a verdade, você está, na minha opinião, no meu atual estágio de mentalidade, não me ofende mais. Porque eu vejo que isso é uma simplesmente confissão do seu próprio caráter. Entendeu? A Repsol está pagando, ela patrocina o canal, ela não patrocina o canal, ela patrocina o canal, ela fez esse belíssimo painel que nós temos aqui, ela dá suporte técnico, ela tem a linha completa de uso dos lubrificantes que eu preciso, inclusive o óleo desse vídeo é esse aqui, ó, 15W40, certo? Multiválvulas, vocês podem ver aqui que ele tem aplicação para todos os motores, diesel, GNV, flex, vans, picapes, motores modernos, vocês estão vendo aí na aplicação? Então, cara, aí você falou pra mim quanto que a Repsol está me pagando, né? Eu posso te devolver com uma pergunta? Quanto que a Mobil está te pagando? Hã? Você me acusa daquilo que você está fazendo. Você veio aqui fazer mexendo uma outra marca de óleo, por quê? Testes laboratoriais, você disse, né? Você prova? Pois bem, eu provei com coisa muito melhor que teste laboratorial, que é o uso real. Nada supera o uso real. Se você acredita em teste laboratorial, é porque você acredita nos especialistas da Rede Globo também. Esses especialistas da mídia fake news do mundo. Ah, o especialista tal disse isso. Cara, quer teste mais garrado na orelha do que esse? Então, velho, eu digo pra você que você foi no mínimo deselegante com esse comentário seu aí, entendeu? Quem tá forçando a barra aqui é você. Se você não quer acreditar, é claro que você não vai acreditar aqui na gente. Se você não acredita em Deus, você vai acreditar em mim? É claro que não, cara. Você não acredita em Deus, no Criador. Você não acredita que Jesus Cristo morreu por você na cruz, mas ele te ama, tá? Há tempo ainda. Você disse que os templos, ali no perfil dele, tá assim, os templos estão acabando. O fim dos templos está próximo, algo assim. Eu te digo o seguinte. Cuidado, que realmente a sua frase está reta, certa, só que você tira só o L. O fim dos tempos está próximo. Cuidado. Então, e te digo mais, para encerrar esse assunto,
Hoje, eu gravei hoje um vídeo de um SW4 que rodou 19 mil quilômetros. É isso aí, ateu. Você vai acreditar nisso? Cara, se você não acreditar, o problema é seu, não é meu. Eu tô falando a realidade aqui dos fatos. Então, velho, fica de boa aí, tá? E como eu digo pra você, quem tá de migué aqui é você. Você querer colocar o uso real com teste laboratorial, aí já ilustra claramente os limites patéticos da sua mente, né? Infelizmente é isso aí. Valeu, meu amigo? Mas não fala essas coisas, não. Você pode até discordar, mas não parte pra esse tipo de falar que as pessoas não estão com verdade, tá? É feio. Aí, no meu caso, alguma outra pessoa você pode ofender, mas a mim não. No meu caso, eu acredito que você só está se apresentando para nós, certo? Beleza? Cedric Soares, o Netão ficou parecido com um dos personagens do filme Resgate do Soldado Ryan. Círio Lemertz, Netão, muito bom vídeo. O que me diz dos bujões magnéticos? Forte abraço de Haggards. A primeira vez que eu vi o Círio aqui no canal foi numa live. Ele fez um comentário. Quando eu cliquei no nome dele e vi ali, ó, a aparência dele, eu achei sensacional. Parece aqueles magos do filme Harry Potter. E como você sabe, Hogwarts é o nome da escola, né? Da escola da cidade lá. Enfim, Círio, cara, é interessante, né? Aqueles bujão magnético. Pode ver que esse princípio do bujão magnético é usado nos câmbios automáticos. Afinal de contas, todos eles têm uns ímãs no cárter, certo? Muito bem, se você colocar ele ali, cara, é até interessante por que as montadoras não colocam, né, nos motores. Eu acho que é termoide, não, como é que é o nome desse? Tem um nome, né? Nitroide, termoide. Esqueci o nome desse bujão magnético. Cara, não faz mal não, não faz mal não, mas claro, você colocou ele, na hora de trocar óleo, tira, limpa, pra colocar de novo, tá? Não deixa, não faz. Mas eu acho interessante, sim. Clarindo Moura. O clipe tem que ser o Dimas dançando a dança do boliviano. João Carlos. Montes Claros, Minas Gerais. Boa noite, Dimas. Conheci e me inscrevi recentemente em seu canal. Tenho uma RCRX adquirida recentemente e gostaria de ter uma base de preços com relação à revisão com troca de óleo do motor, caixa automática, pastilhas e filtros. Agradeço antecipadamente. Bom, gente, como vocês perceberam, o João Carlos realmente ele falou assim, ó, boa noite, Dimas. Então ele perguntou pro Dimas. Já que o João Carlos perguntou pro Dimas, nada melhor que o próprio Dimas responder, não é isso? Então, com vocês, a resposta do Dimas. Ô, Netão, passado fazer vídeo pra internet, hein? Olha, meu Deus, foi 10 minutos só pra mim armar o circo aqui. Beleza? Foi ser dito o vídeo aí, viu? Então, pessoal, a convite do ilustríssimo Felipe Netão, eu como um dos inscritos mais antigos aí do canal, fui convidado por ele pra participar do quadro Pergunte ao Mecânico Netão. Entendeu? Então, hoje é pergunte ao inscrito Dimas como sua participação aqui. Beleza? Vocês sabem que eu gosto de Triton. Tem uma aqui, por enquanto só tem essa. Uma Kombi, outra Kombi. E tem a pergunta aqui do nosso querido amigo de Montes Claros. Eita, o que aconteceu aqui? Cadê aqui, ó? Fudeu. Corta esse trecho aí. Não consigo tirar o negócio daqui. Ah, não acredito. Ah, depois você se vira aí. Então, João Carlos, há 49 minutos. Montes Claros, Minas Gerais. Boa noite, Dimas. Conheci e me inscrevi recentemente em seu canal.
Não tem canal não, é o do mesmo Netão. Tenho uma CRX adquirida recentemente e gostaria de ter uma base de preços com relação à revisão com troca de óleos do motor, caixa automática, pastilha, filtros e filtros. Agradeço antecipadamente. Então, João Carlos, você vai gastar... João Carlos de Montes Claros. João Carlos, eu sou inscrito do canal, estou participando aqui também junto com o Netão. Eu sou um dos primeiros inscritos aí desse canal aí. E Montes Claros é a cidade natal da minha esposa. Eu conheci ela lá em 1998, casamos em 99. Morei 3 anos no Jardim Eldorado, em Montes Claros. Terra boa! Não aguentei o tranco lá, voltei embora para Sorocaba. É lá, né? Lá é para mineiro, é para mineiro mesmo, principalmente do norte de Minas. E aos colegas inscritos do canal aí, forte abraço. Vamos, esse espaço que o Netão nos dá de participar do seu canal é muito legal, muito é muito bom da parte dele de nos dar essa oportunidade. Abraço a todos, fique com Deus e até a próxima participação. Tchau! Eu não disse que esse vídeo de sabadão estava sensacional, imperdível? Muito bem, olha aí. O João Carlos. Beleza, João Carlos? Aí a gente não fala preço pelos comentários, tá? Tem contato aí na descrição do vídeo, é só ligar aqui e fazer um orçamento, beleza? Fertonani, qual quilometragem é bom trocar o óleo do câmbio? Meu amigo, qualquer câmbio, tanto manual quanto automático e diferenciais, tudo você pode trocar com 50 mil quilômetros, beleza? Pode trocar com 50 mil. Quando eu estava na concessionária, a quilometragem recomendada era 40 mil quilômetros, mas hoje em dia padronizou 50 mil, tá ok, beleza? 50 mil você pode trocar os óleos, todos eles, tanto câmbio automático quanto manual, beleza? Flankin Torres. Netão, peço que verifique a conta, visto que a quilometragem rodada, além do recomendado, foi de 6.954. Grande abraço. Sim, Frank, foi 6.954, mas qual conta que é para verificar? Eu acho que é na equação da regra de 3 simples, acho que você confundiu inversamente proporcional com diretamente proporcional, entendeu? Você sabe se a inversamente você soma em X e diretamente você faz a conta em linha reta. Não esquece desse detalhe aí, que realmente a caminhonete rodou 6.954, ou arredondando para cima, 7 mil quilômetros a mais. E eu disse que a caminhonete rodou 17 mil quilômetros sem trocar o óleo. E é verdade, ela tem os 10 mil de rodar e mais os 7 mil que rodou além. Aí eu não vou ficar no vídeo falando 16.954 quilômetros, eu arredondei para cima, 17 mil quilômetros, faltou 46 quilômetros para chegar nos 17, então é uma tolerância. Então não, você está certo, mas você confundiu as bolas. A caminhonete rodou 17 mil sem trocar óleo, o que foi além da conta foi 7 mil, beleza? O Frederico, aproveitando que estamos num vídeo de modelos garboso e semi-garboso, ele resumiu em poucas palavras certinho. Olha aqui, para eu lembrar, 92 a 2001, modelo garboso 2.8. 2002 a 2004, modelo semi-garboso 3.0. Perfeito, perfeito, eu coloquei bem, perfeito. Isso são as Hilux. As SW4, como eu disse no vídeo, de 95... garboso, de 96 a 2002, semi-garboso, beleza? SW4. E o Frederico trazendo conteúdo para o nosso canal. Ele falou assim, ó, bonito capacete. No Exército Brasileiro chamavam de capacete aço e fibra. Desconfortável como pode ser. E desconfortável, hein? Vou passar um bizu.
fazer um forro de espuma e tecido para incomodar menos, substituído há pouco pelo capacete de fibra balístico. Olha aí, o Fred, vocês sabem, ele é a nossa autoridade militar aqui no canal. Nosso patrimônio militar é ele. Então, ele gostou do capacete aí, galera, gostou do capacete, ficou top o capacete, né? Tem vídeo gravado aí. Em breve, segunda-feira, se der tempo, vai ter um vídeo de uma Hilux, dessas modelo Tubarão, com o capacete, que ela é de uso brutal. Você vai ver o que, que o Zeba fez. Ele conseguiu algo inédito na história da humanidade. Ele simplesmente inverteu uma peça, vocês vão ver qual é, e a caminhonete funcionou com a peça invertida. Vocês acreditam nisso? Não percam esse vídeo, se tudo der certo, segunda-feira no ar, beleza? E falando em segunda-feira no ar, talvez, amanhã, se der certo, se der tempo, eu vou fazer, vai ter um vídeo da Garbosa amanhã de manhã, da viagem, né? Teve o dia de filosofando, agora vai ter os acontecimentos da viagem. Aconteceu alguns imprevistos durante a viagem, vocês vão ver. Se der tempo, aí tem o plantão mais à tarde. Se não deu tempo, moçada, infelizmente eu não vou poder pôr o vídeo, certo? Falta gravar a última parte. E aí nós estamos nessa correria santa aqui, e a prioridade sempre é o carro dos clientes. Então, se der tempo, amanhã vídeo de Garbosa, beleza? Se der tempo. Gustavo Silvino. Bom dia, guerreiros. E a vida é assim. Ainda nem finalizei a visualização total do Dirigindo Filosofando e já me arrupiei todo de emoções e sentimentos. Acredito muito nas palavras, principalmente as que vêm de Deus, o nosso Criador, pois elas possuem extrema força e ensinamentos para nossa alma e nosso espírito. Netão, parabéns pelas palavras e pelos ensinamentos deste Dirigindo e Filosofando. Creio que com exemplos de vida e essas passagens que estão registradas no livro sagrado, a Bíblia, descrita por você, meu amigo, nos ajudará a sermos homens e mulheres melhores no dia de amanhã. E vamos em frente, aquele abraço, está te ouvindo? Pessoal, quer saber, você terminou de assistir o vídeo? Terminou? Gostou? Comenta aqui nesse vídeo aí. Fala aí, Netão, gostei, assisti, show de bola, beleza? João Silva, boa noite, Netão. Garrado nas orelhas. Pergunta, como faço o uso do Bardal Max S10 na minha Hilux 2021? Quantidade de Bardal por tanque de 80 litros. João Silva, belíssima pergunta. O Max S10 é esse produto que a gente está recomendando da Bardal. Para todas as pessoas que têm que usar o S10, até as caminhonetes mais modernas, quanto as mais antigas, se na sua região não tiver o S10 para encontrar, tem muita gente reclamando isso aí, usa este produto aqui, beleza? Ô, Ateu, a Bardal não está me pagando nada, tá, cara? Nós estamos firmando uma parceria ainda. Mas eu sou gente boa, vamos agarrar na orelha. O que que tem? Entendeu? E a Repsol? A Repsol eu acho top. Aí, Repsol, aí essas empresas sagradas. A Bardal eu contei para vocês, né? A Bardal, ela tem uma história comigo. Um primeiro treinamento que eu fiz de óleo lubrificante, um representante da Bardal foi lá dar era o dia inteiro. Um dos temas desse foi assim, os quatro temas, então quatro professores diferentes. Um dos temas foi o representante da Bardal. Então, nós temos uma história em comum aqui, beleza? João Silva, quem melhor para responder você do que o Wesley Baldo, o proprietário da distribuidora de Bardal Mato Grosso. Então segue a resposta dele para você aí. Fala, pessoal, beleza? Tranquilo? Aqui o Netão mandou uma dúvida pra gente aí dos inscritos dele aqui. E a pergunta do inscrito é a seguinte. Falou assim, boa noite, Netão, garrado nas orelhas. Pergunta, como faço para usar o Bardal Max S10 na minha Hilux 2021? Né? O meu tanque ele tem 80 litros. Pessoal, é o seguinte, como que a gente faz? O Max S10, ele é um produto, né, que ele tem um tratamento intensivo para S10, né? Mas ele tem o quê? Ação bactericida, fungicida, né? E a diluição dele é para 200 litros, né? Então, o que a gente faz? A gente pode abastecer um tanque na caminhonete, utilizar o Max S10 por inteiro. Quando tiver na metade do tanque, você vai lá e completa novamente o tanque. E assim por diante, até dar 4 abastecidas, certo? 4 meia tanqueada. Então, essa é uma maneira. A outra maneira é, você usa metade do Max S10, utiliza todo o combustível, e daqui 2, 3, 4 abastecidas, você vai lá e coloca a outra metade do aditivo, beleza? Gostou? Sensacional, né? Esse é o BDA, o canal dos inscritos.
Show de bola. José Mauro Menezes. Netão, eu me chamo José, sou de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Estou vendo esse Dirigindo e Filosofando pela segunda vez. Parabéns por suas palavras e pregações do amor de Deus. Um verdadeiro aprendizado para todos nós pecadores. Abraços e fé, meu amigo. Amém, José Mauro. Amém, cara. Amém. Olha aí, gente, José Mauro já assistiu duas vezes. Eu pergunto, você já assistiu pelo menos uma? Não fala que duas horas é muito comprido. Não fala isso que você ficou assistindo Vingadores no cinema por 3 horas sem beber água e sem ir no banheiro. Então, 2 horas. E outra, gente, eu sei que o vídeo ficou um pouco longo, verdade. Eu sei que eu sou meio prolixo, tem hora. Mas, faz o seguinte, se você não quer parar para assistir, coloca ele para ir, vai trabalhando, vai tocando, põe, baixa ele no WhatsApp, né, naquele download ali, não sei, e no WhatsApp não, no YouTube, vai dirigindo, vai ouvindo. Vai ouvindo o vídeo, vai fazer alguma coisa, vai dirigindo e ouvindo. Eu vou dirigir filosofando, então você vai dirigindo e ouvindo. Entendeu? Você ouve 30 minutos hoje, 30 amanhã, 30, 30. Mas o José Mauro assistiu 2 vezes. Então glória a Deus por isso. Então eu acredito que ficou legal. Se você não assistiu ainda, o Dirigir Filosofando, o último, que é o 6º, é esse card aqui, ó. Você clica neste card que... você vai ser direcionado para este vídeo. Então prepara a pipoca, que são 2 horas de palavra de Deus, graças a Deus. E como eu digo, dirigindo e filosofando. Um inscrito uma vez falou assim, é dirigindo e evangelizando. Eu coloco filosofando por causa do quê? Porque eu uso a palavra de Deus como base para tirar ensinamentos filosóficos para a nossa vida, beleza? Para mim essa é a base exclusiva, total e suficiente para a nossa vida. Não precisa de nenhuma muleta mais. É Bíblia. Júlio César. Hashtag Netão. Posso usar o Max Diesel no óleo S10 ou tem que ser o Max S10? Eu estou usando todo mês o Max Diesel. Agora eu fiquei em dúvida. O produto que ele está se referindo, guerreiros, é esse aqui, ó, Max Diesel. É um produto de limpeza de filtros, de limpeza do sistema, certo? Digamos que esse aqui é um produto, vamos usar uma palavra assim, com com uma função de limpeza. Quando você passa a utilizar o Max S10, você pode ver que ele é um tratamento de tecido intensivo para diesel S10. Evitar entupimento dos filtros, mata fungos e bactérias, limpeza total. Inclusive esse bactericida dele, esse bactericida, é por isso que ele vem na lata metálica e o Max S10 vem no plástico, porque esse bactericida ele corrói plástico. Pra vocês terem uma ideia da seriedade da Bardal. Mas quem melhor do que, novamente, o Wesley Baldo para trazer para nós a aplicação correta. Portanto, vamos escutar o Wesley Baldo. Fala pessoal, beleza? Tirando mais uma dúvida aqui dos inscritos do Netão, né? A dúvida agora é, Netão, posso usar o Max Diesel no óleo S10 ou tem que ser o Max S10? Eu estou usando todo mês o Max Diesel, agora fiquei na dúvida. Vamos lá pessoal, vamos esclarecer a diferença entre o Max S10 e o Max Diesel, né? Qual que é a diferença entre eles? Basicamente é que o Max S10 ele tem ação bactericida e fungicida, né? O Max Diesel ele tem a ação descarbonizante e lubrificante, né? Então ambos os dois podem ser utilizados no diesel S10. Qual que é a diferença? Esse daqui é um tratamento de choque, né? Aquele veículo que há muito tempo não usa um aditivo ou coloca um combustível de qualidade duvidosa, né? Então esse aqui ele faz um tratamento de choque, certo? Um pouco mais forte do que o Max Diesel, ok? Como que eu faço na minha caminhonete, pessoal? Na minha caminhonete, a cada uns 3 meses eu coloco esse daqui, beleza? E todo mês, ou a cada 2 abastecidas, eu coloco um Max Diesel, beleza? Então eu vou manter sempre limpo meu sistema de injeção, tendo economia de combustível, não vou ter fumaça preta e com isso daqui, né? Se porventura eu coloquei um combustível de má qualidade, né? Não é todo dia que a gente coloca combustível no mesmo posto, então esse daqui vai e faz um tratamento de choque, beleza? Então, respondendo a dúvida aí do inscrito, você pode usar tanto um quanto o outro, tá? A questão é, a cada de vez em quando, é bom colocar um desse daqui só para dar aquela tratada forte, beleza? Um abraço, pessoal! Show de bola, né? Portanto, essa é a palavra do professor. Leonardo Domingos.
Hashtag pergunte ao mecânico Netão. Fala, nobre Netão. Sou Leonardo de Araucária, Paraná. Muito bom seus vídeos. Parabéns. Sou novo no canal e graças aos seus vídeos comprei um Hilux cabine simples 4x2 diesel ano 95, modelo LN85L, japonesa. Pergunta, gostaria de instalar um antifurto nela, é possível? Alguns EBAs disseram que não dá por ser diesel. Outra pergunta, fica bom instalar um kit lift na suspensão para levar um pouco ela? Abraço, sucesso. Abra uma filial no Paraná, precisamos de mais mecânicos, de mais mecânicas igual a sua. Beleza? Leonardo Domingos, tamo junto. Ah, essa Hilux 95 japonesa, pessoal, é aquela 4x2, é aquela baixinha. Nessa época, nessa geração de 93, 92, 93 até 98, a Hilux 4x2, ela diferenciava da 4x4 pela altura da suspensão. Era um carro bem mais baixo, certo? Por isso que ele fez essa pergunta. Leonardo, na dianteira é barra de torção, certo? Então você pode forçar a barra de torção ao máximo para ela ficar mais alta. E na traseira, você coloca um calcinho se você quiser dar uma subida nela. Mas dá para fazer, que eu já fiz aqui. Antes, né, no começo da oficina, em 2002, vinha muitas caminhonetes 4x2 dessa, mas muitas. É totalmente diferente, tá? Totalmente diferente. Bandeja, pivô, manga de eixo. Totalmente diferente. A vantagem dela é que é super econômica. É um motor 2.4. As últimas, 97, 98, saíram com 2.8. Da mesma 4x4. Mas as primeiras com motor 2.4, econômica. Excelente caminhonete. Beleza? Então dá sim. E quanto ao kit antifurto, rapaz, aí eu tinha que ver com o pessoal que mexe com acessório. Mas eu acredito que dá sim. Não tem nada a ver o kit antifurto ser por causa que o motor é a diesel. A do José, por exemplo, nosso finado José, que era escrito nossa dele, tinha um sistema lá que você tinha que apertar um botão num lugar secreto para dar partida, senão ela andava alguns metros e desligava. Então, sim, eu acredito que dá sim. Vai num cara que tem boa vontade. É que esse pessoal quer colocar nessas caminhonetes mais modernas, que com certeza deve estar bem mais fácil com o sistema eletrônico. Mas faz um sentido de plug and play. Acho que essas mais antigas deve ter uma instalação maior, uma mão de obra diferenciada, alguma coisa do tipo. Ou o cara não sabe mesmo e fala que não dá pra fazer. Entendeu? Mas procura uma pessoa que dá sim. Dá porque eu já vi. Inclusive, vocês sabem que tem um vídeo no canal provando isso. Beleza, Leonardo? Lino Leonardo, faço a mesma pergunta de um dos comentários. O que o dono dessa caminhonete trabalha? A danada é muito boa, mas onde está o limite? Poderia ter ocasionado até um acidente. Abraços para todos da Águia. Fala, Lino Leonardo. Então, cara, verdade. O que ele trabalha é extração de madeira, beleza, gente? Ele mexe com extração de madeira. Madeireiro. Ah, Netão, e o meio ambiente? Não, gente. Existe algo chamado manejo florestal, que a mídia não fala. O que é o manejo florestal? Existe um profissional chamado engenheiro florestal, que você vai no SEMA, no IBAMA, em todos os lugares, mostra a área que você tem para fazer o desmate com o manejo. Eles autorizam, aí vai lá um engenheiro florestal e fala, essa você corta, aquela você corta, aquela. Aí ele seleciona as árvores que tem que ser cortadas. Cortam árvores de 100, 200 anos, entendeu? Árvores que estão prejudicando as outras menores em volta, inclusive, o crescimento delas. E aí ele tira aquela árvore, ele tira aquela tora que a gente chama aqui, né? Aquele tronco, e traz para cá. Quando, depois de alguns anos, gente, 3, 4 anos, você volta lá, você nem consegue achar o toco da árvore que fica, que a vegetação começa a crescer bem mais rápido. Então essas coisas a mídia não fala sobre o desmate regularizado. E a questão de ela poder ter causado um acidente, só que ele não andou na estrada, tá? Ela só andou dentro da fazenda lá que estava fazendo a extração de madeira. Ela só andou na, o que a gente chama aqui, na esplanada, para lá e para cá na esplanada. Mas ainda assim deu 5 mil quilômetros. Imagina o tanto que essa caminhonete anda por dia, né? Então, claro, e de qualquer maneira, mesmo dentro da esplanada, poderia causar um acidente, até bater no mesmo caminhão do dono da madeireira. Mas enfim, ele faz extração de madeira, beleza? E no quesito, como eu sempre digo, todas as pessoas são muito responsáveis quando estão cometendo alguma irresponsabilidade. É irônico, mas é verdade. Algumas pessoas são muito responsáveis quando estão cometendo alguma irresponsabilidade, entendeu? Então, quando eu estava estrunchado, eu acredito que tiveram uma atenção maior ao dirigir. Porque, como eu digo para vocês, quando o pau está cantando, não tem como parar.
Não tem como parar. Mas também não concordo. Eu só estou falando a natureza dos fatos. Eu não estou dizendo que eu concordo. Beleza? Mas é isso aí, lindo. Márcio Adílio Kepzel. Pergunte ao mecânico Netão. Hashtag pergunte ao mecânico Netão. Minha SW493 japonesa, quando esquenta um pouco o motor e desliga, depois vira bem pesado para ligar. Semana passada andei cerca de 30 km, parei no mercado 2 minutos, não pegou mais. Virava bem devagar e pesado. Depois de alguns minutos, pega normal. Faz ideia do que pode ser? Abraço Netão e BDA. Alternador, ele complementou. Alternador e baterias ótimos. Márcio Adílio, a bateria está ótima, mas está nova, certo? Ela está nova. Porque se ela passou de um ano e meio, pode ser ela. Pode estar bonitinha ali, a luzinha está verde, mas não funciona mais. Se ela estiver com mais de um ano e meio de uso, troque a bateria, certo? Muito bem. Dito isto, se a bateria for realmente nova, não, né? É nova, está trocada, marca boa. Outra coisa, marca boa. A marca é boa. Porque tem bateria dessas marcas Xing Ling que tá tudo beleza, novinha, e não funciona direito. Segundo, se estiver tudo bem, sem examinar a caminhonete, eu sempre digo para vocês, pessoal, eu vou dar um norte para vocês. Mas quem define o que você tem que fazer no seu serviço, no seu defeito, é o mecânico que vai mexer nela, certo? Mas aí está parecendo que temos um problema de bomba injetora aí, certo? Tem algum problema de bomba injetora, tem que mandar revisar a bomba dela, beleza? Ou você coloca um desses produtos aqui, ó, Max Diesel, Max S10, coloca um Max Diesel desse aqui, uns tanques, para ver se dá uma limpada no sistema. Mas parece que é a bomba sim. Se for a bomba, aí não tem aditivo que vá funcionar, beleza? E agora, o momento sublime do BDA 4x4. Comentário do Mauro Franco, o William Shakespeare do canal. Olha o que ele disse. Os seus Dirigindo e Filosofando são simplesmente incríveis, profundos em temas básicos da vida, linguagem simples, porém não simplória, diretos, objetivos e de uma religiosidade aplicada à vida, luta em compreensão de todo que nos envolve. O tema da sexualidade não poderia ser mais oportuno. Como pessoa mais velha, creio que mais idosa que a maioria da grande família BDA, eu não posso afirmar simplesmente que conheço a história dos últimos 50 anos. Sem arrogância, posso afirmar, sou a própria história porque a vivi. Dentro desse contexto, tenho vivenciado, entre outros gravíssimos desvios morais e filosóficos, a questão espinhosa da sexualidade. Sem entrar profundamente no tema, pois é complexo e assustador, os rumos que tomaram o tema sempre me fizeram... Sempre me fiz umas perguntas. Por que será que está nos sendo imposto esse grave desvio? Qual a finalidade e até onde irá? Ao levantar o tema dessa sexualidade, o Netão nos força a reflexão. Não apenas, mas também a nos questionar. O que fazer, como reagir, como unir forças para se opor a esta força que nos mostra a cara, a essa força que não mostra a cara, a origem nem a finalidade. Esse é o Mauro Franco. Tá vendo? Ele tá vendo que existe uma força sombria. Como eu disse para vocês, a nossa luta não é contra carne e sangue, e sim contra principados e potestades, contra as forças espirituais da maldade que agem nas regiões celestiais. Esses são os nossos inimigos. Mauro Franco tá correto. A sexualidade, o ser humano se bestializou. E a Bíblia fala que um abismo chama outro abismo. Entendeu? Toda vez que você aceita um abismo como lugar seu, vai afundando. Ou seja, o fundo do poço nunca é o fundo. Você sempre, a humanidade, não você, você não, você é filho de Deus. A humanidade, afastada de Deus, tivemos um ateu agora aí, né, participando, a humanidade longe de Deus, ela vai sempre se afundando mais e mais e mais, de uma maneira quase que irreversível. Irreversível, eu diria. E o que a gente tem que fazer? Eu diria, a gente não censura ninguém, certo? Faça o que quiser, o que é seu você dá para quem você quiser, mas temas como pedofilia é inaceitável. Já existem especialistas entre aspas, falando que pedofilia é só mais uma opção sexual como outra qualquer. É o fim, estamos diante do fim. O fim deste plano terreno está próximo, está muito próximo. Você que está nesse canal buscando
buscando informações de caminhonete e chegou num tema como esse, saiba, Jesus está voltando. E volte para Jesus antes que ele volte para você. Mauro Franco, sensacional. Inclusive, pessoal, lá, alguns pediram para mim fazer... Aqui, ó, o Daniel Carlos falou, hashtag mensagens subliminares. Que as mensagens subliminares, vocês vão perceber que elas são sempre para desvirtuar a sexualidade humana. Não sempre, mas a grande maioria das vezes. Beleza? Mauro Franco, sempre dando aquele show nos comentários dele, né? Mauro Franco é o mito. Reginaldo Carmo. Oi, Netão, bom dia, tudo bem? Esses coxinhos de cabine das caminhonetes Toyota, o momento de troca, ou seja, quando trocar. Se puder nos ajudar com essa informação, muito obrigado. Reginaldo Carmo, geralmente, olha, da Garbosa eu troquei com 200 mil, estava só a tilanga. Daquela outra Hilux que eu fiz uma descarbonização, uma revitalização, o Hilux cinza, bem antes do José, enfim... os vídeos dela estão espalhados pelo canal, também não estava em bom estado e aquele caminhonete estava com 160 mil. Então eu acredito, Reginaldo, vai ser difícil uma caminhonete dessa que não esteja com no mínimo 200 mil hoje, né? Cara, deve... vai... 150, 200 mil, você pode trocar a coxinha de cabine, certo? Pode trocar. Eu diria isso aí. E são peças que estão com 20 anos de uso, a minha tinha 20 anos de uso. Enfim, então eu aconselho a comprar original. Se não tem original, aquela de pneu também é interessante, tá? Mas ela é bem mais difícil de instalar. Ela é bem difícil de instalar. Porque algumas não vêm na medida, mas dá para colocar também. Severino Tavares. Netão, qual o produto para limpeza no tanque de combustível da minha Hilux SRX 2018 diesel e melhorar a potência? E fazer esse procedimento de quanto em quanto tempo? Muito belíssima pergunta, Severino Tavares. Como eu disse para vocês, deixa eu pegar um produto aqui. Este produto aqui, ó. Este outro produto. Deixa eu pegar o microfone. Este outro produto, ó. Mas vamos lá. Para fazer a limpeza, eu te aconselho a usar esse aqui, ó. Usa os dois tanques, esse, certo? E depois você coloca esse aqui, ó, periodicamente. Ou cada tanqueada. Ele trata até 80 litros, esse aqui, ó. Esse aqui trata até 80 litros. E o Max S10, deixa eu ver se tá aqui fácil de ler. Ele trata até 200 litros esse aqui. Então, o tanque só 80, não tem problema, é até 200. Pode colocar ele, ou você coloca ele, coloca meio tanque, depois coloca, deixa o tanque chegar no meio e enche de novo. Não precisa colocar na segunda tanqueada. Se você enche o tanque, coloca ele, enche o tanque. Chega no meio, você coloca novamente, o produto vai estar lá ainda, vai estar temperado. Aí na terceira tanqueada você põe ele novamente e enche o tanque. Aí você deixa chegar na reserva na terceira vez, coloca o produto e tempera os 80 litros, beleza? Após isso, esse aqui, ó. Esse, ó, ideal para veículos utilitários, SUVs, vans, picape, 4x4, 4x2. Ação descarbonizante. Aumentador do número de cetano nos motores a diesel, beleza? Aumenta a potência e reduz o ruído. Então, os dois produtos que você precisa usar são esses dois aqui, ó. O Max S10 e o Power Diesel, beleza? Na Garbosa, vocês vão ver no vídeo dela, se der tempo, for hora amanhã, eu coloquei duas vezes esse aqui para limpar e tô colocando esse aqui agora para aumentar a potência. Netão, melhorou? Eu senti que melhorou um pouco a arrancada, certo? Mas ainda tô fazendo teste certinho. E quando eu tô viajando, gente, eu não corro, tá? Quando eu tô viajando, 100, 110, 90... Não corro, não corro. Em viagem eu vou bem devagar, beleza? Falando em não corro, eu lembrei agora do Silveira. Sim, o Silveira, dono da Negona, da SW4 Preta, 2002, que veio de Curitiba. Pois é, ele acabou de chegar um zap dele pra mim aqui. Acabou não. Antes de eu começar a responder, chegou um zap dele. Olha o que ele me mandou no zap aí. Olha que legal. Ele falou aí, ó. Netão, eu não tô com o zap aqui agora porque tá gravando ali. Como é que eu vou lembrar aqui? Mas disse bem assim. Mais ou menos, que eu li a resposta, ele falou assim, ó, procura, vê o print aí, ó. Netão, eu só tenho a agradecer. Acabei de rodar 7 mil quilômetros com a família, caminhonete estável na mão. Muito obrigado. Aí eu falei pra ele, glória a Deus por isso. Beleza? Glória a Deus. E para finalizar, o Pergunte ao Mecânico Netão de hoje não é o W97, é o Zeca. Boa noite, Netão. Qual óleo do motor devo usar na Hilux 2013? Zeca, esse óleo que você deve usar. Viu, Ateu? É Repsol, Ateu. Repsol, esse óleo aqui, ó, Repsol 10W40, você pode ver que ele tem aplicação para motor a diesel, esse que eu uso aqui, esse aqui eu tenho de litro,
porque vem pessoas buscar o óleo aqui. Aí leva na sacolinha esse aqui. O Silveira, acabei de falar dele, o Silveira levou de litro esse aqui. O que a gente usa na oficina fazer as trocas de óleo é o de 200 litros, beleza? Então o óleo que você coloca é esse aqui, ó, 10W40. Hilux de 2005 a 2015, 10W40. De 2016 em diante, Repsol 5W30, beleza? Até 2004, a Hilux Turbo... De 97 a 2004, mesmo a caminhonete, tanto a W4, 10W40. As outras, 15W40. E se você usar o 15W40, você tem que trocar com 5 mil quilômetros. Esse óleo aqui roda 10 mil, ou 17, ou 19. Vocês vão ver esse vídeo de uma SW4 que rodou 19 mil quilômetros. O ateu não vai acreditar, mas deixa o ateu lá, deixa o ateu lá. Beleza, Zeca? Então é esse óleo aqui que eu uso e recomendo. E tá aprovado aí no canal, que vocês viram a qualidade do óleo Repsol. Vocês viram. É, não tem como alguém questionar isso. Claro, o ateu questiona. Não que ele questiona, ele quis fazer propaganda pra Mobil. Não é problema, gente. Todo mundo conhece a Mobil. Não tem problema nenhum. E eu já falei pra vocês, os óleos que eu considero premium. Mobil, Motul, Repsol. Já falei isso pra vocês aqui. Esses três óleos, pra mim, esses três lubrificantes, são os melhores que eu considero. Alguns outros tem aí? Tem. Tem alguns outros interessantes? Tem o YPF, que não é conhecido no Brasil, mas é muito bom. A Bardal está lançando a linha de lubrificantes. Se manter a mesma qualidade dos aditivos, teremos uma belíssima opção para lubrificante. A Graxa Bardal sempre teve a fama, né? Graxa Bardal, enfim. Mas, de qualquer maneira, essas marcas aí que eu estou falando aqui, vocês podem comprar tranquilo. Ah, né? Tem aquela outra. Eu não, as que eu falei, se você não achar Repsol na sua cidade... Tenta achar esses que eu falei. Segunda opção, vê se acha lubrificante Bardal. Se não, Mobil, Motul, ok. Show de bola? Então, desta maneira, nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Para nossa tristeza! Mais um sabadão chegou ao fim e como eu prometi para vocês, esse foi sensacional. Esse foi sensacional. Guerreiros, vocês viram aí, cuidado com opiniões, até de jornalistas, cuidado com opiniões de comentaristas de canal, de Facebook, você viu aí, as pessoas não acreditam, as pessoas acreditam naquilo que elas querem acreditar, na verdade, né? Elas acreditam naquilo que elas querem acreditar, não no que é verdade, não no que serve, só naquilo que ela quer acreditar, no que é conveniente, entendeu? Eu já vi pessoas que elas não pedem conselho para você, ela fica pedindo conselhos para as pessoas até que alguém diga aquilo que ela quer ouvir. Não um conselho, porque às vezes muitos conselhos talvez seja algo que você não quer ouvir, beleza? Então, busque conselhos de pessoas que querem o seu bem, principalmente, e nunca querem o seu mal, porque também vão te dar conselhos contra aquilo que você precisa. E geralmente as pessoas que querem o nosso bem vão nos dar conselhos que vão nos ofender, elas vão nos chamar atenção, vão nos corrigir, porque a Bíblia fala... que preze aquele que mesmo correndo risco de te ofender, de te deixar enfurecido, chama a sua atenção, porque esse te ama, entendeu? A Bíblia fala em Apocalipse, eu corrijo e exorto aqueles quanto amo, isso é Jesus falando, então ele chama a atenção de quem ele ama, quando você ama uma pessoa, você corrige ela, quando a pessoa te deixa esparramada, é porque ela não te ama não, vou ser sincero, ela não te ama. Beleza? Então tenha isso em mente aí. Senhores pais, corrijam seus filhos. Corrijam seus filhos. Você ama seus filhos, então você tem que corrigir. Porque se você não corrigir, você também não ama. Pois a Bíblia também fala isso, que quem ama o filho não esconde a vara das costas dele. Então, corrija seu filho. Beleza? E já que estamos de sabadão, só existe uma maneira de encerrar. Só existe uma maneira de encerrar. Com a mensagem das gêmeas. E agora de 40 mil inscritos. É 10. É 20! É 30! É 40 mil inscritos! O canal do Tio Neto está bombando! Então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho das notificações! Um abraço, Tio Neto! Coração! Coração! Tchau! É 10! É 20! É 30! É 40 mil inscritos! O canal está bombando do Tio Neto, né, Luísa? Então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal.
canal e tocar o sininho das notificações. Do coração. Oi. É 10. É 10. É 20. É 30. É 40 mil inscritos. Então se esqueça de dar. Não, errou. Beleza? Gostou? Viu os erros de gravação? Sensacional, né? Então é isso aí, guerreiros do BDA. Vamos encerrar. Amanhã, se der tudo certo, amanhã teremos um vídeo da Garbosa. Se for ter, eu vou ter um banner explicando lá na aba comunidade e vai ter o plantão hoje à tarde. Se não deu tempo de gravar a última parte, aí fica pro próximo domingo ou quando ficar pronto. Show de bola? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço! Estou sozinho nessa solidão. Estou sozinho aqui, olha aqui, olha só. Não, dá uma olhada aqui, ó. 18 horas e 37 minutos, tá vendo? Mas eu dei sorte, o canal crescer foi sorte, tá? Não foi esforço, não. Foi sorte. O canal crescer dessa maneira é sorte. Tô sozinho aqui, tô sozinho. Olha aqui, tô sozinho, ó. Tem ninguém. Olha aí. Olha quem tá aqui. A Lucas incrivelmente vermelha. Então vocês estão vendo aí? Tô sozinho, ó. Tem alguém aí? A oficina tá fechada. Fechado. Beleza? Mas não se esqueçam, foi sorte. Não, foi sorte não. Foi Deus. Sempre é Deus. Desta maneira, a gente vai começar agora com a participação. Jogando tá beleza aqui? O Everton tá indo aí ou já saiu? Já saiu. O Everton já foi? O Everton já foi? Tá beleza aí? Tá. Pera aí, Jogão. Fica um pouquinho aí. O Regina correu. Neto, aquela Nissan Frontier tá aí ainda? Vou ficar sozinho aqui, hein? Pelo amor de Deus. Tomara que fique bom. Olha aí, tá certinho? Tá certo. Aparecendo tudo aqui. Sim. Um espaço maior na frente aqui. Sim. É, o espaço... É onde que eu coloco o print, né? Sim, o espaço tá mínimo aqui, ó. Uhum. Tá bem alinhado com o ombro. Seu braço. Exatamente. Com o ombro aqui sobra o espaço aqui. Aqui tá tranquilo, né? Tá aparecendo os produtos. Então tá, vamos lá então. Beleza, Diogão? Fecha a porta ali, Diogão. Vou deixar encostado ali, tá? Isso. Põe os cadeados pra dentro também.